A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos a esta celebração, caríssimos cristãos e amigos, no dia importante para a confraria, para toda a dinâmica do Santo, conforme tinha sido prometido, hoje inauguramos este estrado, de Estrador, que é o Senhor mais dignidade que estava aqui, como a carpeta de graça no leito. Também a nossa estante de avisos, sobretudo lá no banco, onde a palavra que nos é proclamada, que era em madeira, e agora pusemos em material mais novo, mais sólido, assim como o suporte ao ciclo pascal, como sabemos é usado por todos os batizados e é um símbolo da nossa dignidade cristã. Este é um dia importante, quisermos dignificar este espaço sobre cada nós, aos poucos tentamos que o saber cada vez seja mais bonito, para aqui nos sentimos cada vez melhor. Melhor que fazemos louvar a nossa Mãe do Santo. Daqui a bocadinho faremos a bênção da Alma. Enquanto vamos celebrando a nossa Eucaristia e vamos preparar para ouvir a palavra do Senhor, que nos quer com o coração limpo, sem invejas, sem rancores, sem ódios, sem desejos de vingança, temos que amar a todos até aos inimigos. Temos que perdoar a todos, e as máquinas são mesmo muito maus para nós e reiteradamente nos fazem mal. Deus quer-nos com o coração sem caráter culpado. Deus quer-nos com o coração sem vinagre. Quer um coração muito bom, muito transparente, muito harmónico, muito cantante. Vamos então preparar-nos para a palavra do Senhor. Vamos limpar-nos dos nossos olhos, dos nossos rancores, dos nossos maus desejos. Vamos invocar a misericórdia do Senhor para assim dignamente podermos separar esta paixão. Amados, confesso a Deus.
Deus sempre a palavra de palavra sobre o fundo sagrado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus do povo, na unidade do Espírito Santo. O caso da palavra de agora, a palavra de Deus será proclamada. Deus de infinita bondade, chamaste os homens para os libertar das terras e os admitir no reino da vossa luz admirável. Nós vos damos graças por nunca nos deixais sem o alimento saboroso da vossa palavra. E sempre que nos reunimos nesta igreja, nos recordais e ensinais as maravilhas da vossa revelação. Nós pedimos, Senhor, que neste lugar lançou sempre aos nossos ouvidos a voz do vosso Filho, de modo que seguimos fielmente as inspirações do Espírito Santo. Não sejamos apenas ouvintes da palavra, mas apoiamos em prática com diligência. Aqui os mensageiros da vossa palavra nos ensinem os caminhos da vida, pelos quais chegamos generosamente a Cristo nosso Senhor e alcançamos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Seja proclamada sempre nesta casa a palavra de Deus, que vos revela o mistério de Cristo e realiza a vossa salvação na Igreja. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, Saul, rei de Israel, pôs-se a caminho e desceu ao deserto de Sif, com 3.000 homens escolhidos de Israel, para irmos em busca de David no deserto. David e Absai penetraram de noite no meio das tropas. Saúl estava deitado dormindo no acampamento, com a lança cravada na terra à sua cabeceira. Abner e a sua gente dormia à volta dele. Então Abisai disse a Davi: Deus entregou-te hoje nas mãos o teu inimigo. Deixa que de um só golpe eu o cravo na terra com a sua lança e não terei de atingir segunda vez. Mas Davi respondeu ao Senhor: Não mates. Quem poderia estender a mão contra o ungido do Senhor e ficar impune? Davi levou da cabeceira de Saul a lança e o cantilo, e os dois foram-se embora. Ninguém viu, ninguém soube, ninguém acordou. Todos dormiam por causa do sono profundo que o Senhor tinha feito cair sobre eles. Davi passou ao lado oposto e ficou ao longe, no cimo do monte, de sorte que uma grande distância os separava. Então Davi exclamou: Aqui está a lança do rei. Um dos servos veio a buscá-lo. O Senhor retribuirá a cada um segundo a sua justiça e fidelidade. Ele entregou-te hoje nas minhas mãos e eu não quis atentar contra o ungido do Senhor.
Palavra do Senhor. O primeiro não foi o espiritual, mas o natural.
depois é que veio o espiritual. O primeiro homem, tirado da terra, é terreno. O segundo homem veio do céu. O homem que veio da terra é o modelo dos homens terrenos. O homem que veio do céu é o modelo dos homens celestes. E assim que o trouxemos em nós, a imagem do homem terreno, procuremos também trazer em nós a imagem do homem celeste. Palavra do Senhor. Naquele tempo, Jesus falou aos seus discípulos, dizendo: digo-vos a vós que me escutais, amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam, abençoai os que vos amaldiçoam, orai por aqueles que vos injuriam. A quem te bater numa face, apresenta-lhe também a outra, e a quem te levar a capa, deixa-lhe também a tua vida. Dá a todo aquele que te pedir, e ao provar o que é teu, não o reclames. Como creis que os outros vos façam, fazei-lhe vós também. Se amais aqueles que vos amam, que agradecimento mereceis. Também os pecadores amam aqueles que vos amam. Se fazeis bem aos que vos fazem bem, que agradecimento mereceis. Também os pecadores fazem o mesmo. E se emprestais àqueles que tens quais receber, que agradecimento mereceis. Também os pecadores emprestam aos pecadores, a fim de receberem outro tanto. Vós, porém, amai os vossos inimigos, fazei o bem e emprestai, sem nada esperar em troca. Então será grande a vossa recompensa, e sereis filhos do Altíssimo, que é bom até para com os ingratos e os maus. Sede misericordiosos, como o vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e dar-se-vos-á. Deitar-vos-á um regaço, uma boa medida, calcada, sacudida, transbordada.
A medida que usardes com os outros será usada também convosco. Palavra da salvação. Demos ao trabalho, um dos membros da nossa confraria, o arquiteto Gerardo dos Tempos, fez o traço, tomou aqui a primeira leitura, e então assim nasceu esta qualificação que hoje estamos a inaugurar. Se olharem comigo, percebemos que este crucifixo, de marfim, uma peça absolutamente singular, ganhou agora um novo destaque, e como quase toda a gente entra por aquela porta, há aqui um primeiro encontro para quem é convidado a olhar para aquele crucifixo. Que antes estava aqui nas minhas costas. Como sabeis, quando nós incensamos o altar, temos que incensar também o crucifixo. Quando ele estava nas minhas costas, obrigava a uma reviranda a dar a volta para o ir incensar. Agora, como deve ser nas regras litúrgicas, também o apanhamos de frente, sem termos movimentos contrafeitos no espaço do outro. Como sabeis também, nós falamos de duas mesas, a mesa do sacrifício eucarístico e a mesa da palavra. A mesa da palavra tem que ter dignidade. É uma mesa onde Jesus também se oferece, aqui na palavra, ali no pão. Quisermos dar dignidade a esta mesa, que antes era em madeira, como sabeis, e está do lado dali. Também liturgicamente, o lado ambão é este. Então já queríamos qualificar neste espaço. Pusemos o ambão do lado do Evangelho, como antigamente se dizia, e o lado é exatamente este que está aqui. O ambão ainda não está acabado. A nossa ideia é colocarmos em cada um destes cantos, em esculturas de mármore branco, os quatro evangelistas. Se calhar ainda um dia vamos esperar a generosidade ao tempo para podermos fazer o que fica a faltar nesta obra do ambão. Os quatro evangelistas, vamos recordar os quatro evangelhos, que são esse marco substancial da palavra de Deus nos diz. Também reparais que qualificarmos o estrado onde o sacerdote se leva, que estava aqui era de madeira, eu já o sentia a reger debaixo dos pés, porque foi posto aqui provisório com a mudança do Vaticano II na década de 60 do século passado. Era um provisório que já ia com 50 anos ou 60. Bom, era chegada a altura também de mudar e de pô-lo em configuração com o restante espaço. Ali é mesmo, vamos proclamar o Aleluia, oração de ciência e também os avisos, como é óbvio, teve que ficar a convencer com o restante que aqui inauguramos. E depois temos ali o suporte para o Sino Pascal, que nos recorda sempre o nosso batismo, sempre acesa aquela vela quando há aqui algum batizado. E agora temos aqui tudo a condizer e penso com a dignidade que este espaço merece. A Confraria fez o seu esforço, ao arquiteto Gerardo, uma gratidão especial por ter mais trabalho com qualquer um dos outros. Espero que isto seja do vosso agrado. Melhor ainda, espero que isto nos ajude a cada vez nos sentirmos melhor aqui nesta casa e a podermos com muita dignidade louvar a Deus e louvar a Maria, Mãe Santíssima de Jesus e Mãe de todos nós. Bem-vindos a esta casa hoje, neste dia importante, e que naturalmente este seja também um marco bonito na história do São Paulo, que é já longa, que hoje é protagonizada por nós. Outros nos enviaram coisas bonitas, nós também queremos transmitir o que faz aos vendedores, deixando esta casa com toda a dignidade. Sois testemunhas deste momento importante na história do Sarajevo. Obrigado por isso. Vamos agora às leituras, mais rápido comentário que o costume. E a primeira leitura, dizendo em palavras simples, diz: não tenhas desejos de vingança, não é por aí o caminho. David teve essa hipótese, tinha ali o Saul mesmo à mão. O Saul que o queria matar, o Saul andava atrás dele, andava atrás do David. David até tinha fugido, tinha ido para o deserto, porque sabia que andava a ser perseguido. O Saul tinha ciúmes dele, tinha inveja, tinha medo que o David lhe roubasse o poder e por isso andava a perseguir. Então David lá fugiu para o deserto. Saul foi atrás dele, só com um dado passo, sentiu-se muito cansado,
deitou-se, adormeceu, com a lança espetada à sua boca. O David foi ver onde é que o Saúl andava para se defender dele e apanha com este espetáculo. O Saúl a dormir profundamente, a lança ao lado dele, uma oportunidade sobrada para se vingar do mal que o Saúl lhe queria. Uma oportunidade sobrada para, de uma vez, deixar de ter ameaças de morte. Era só pegar na lança e cravar o Saúl no chão com aquela lança. Abessaí, o servo que estava junto a Davi, propôs isso. Vamos dar cabo do homem por uma vez e assim tu ficas descansado, amigo. Não vamos matar ninguém, isso compete a Deus. Deus é que dá a vida e a tira. Vamos deixá-lo em paz. Vamos só tirar a lança, vamos levá-la connosco, depois vamos chamá-lo hoje para dizer se eu quisesse tinha de matar. Mas não quis. Manda cá o teu servo buscar a lança que ela pertence e eu não quero ficar com ela. Vingar-se, não. Não é bíblico. Não é vontade de Deus que nos venguemos, mesmo que os outros nos façam mal. Mesmo que os outros nos queiram mal, não temos o direito de nos vingar de ninguém. Não é bom, não é esse o caminho, não é esse o desejo de Deus. A palavra de Deus hoje é uma provocação tremenda aos nossos critérios, a mudarmos a nossa mente. Reparai, meus caros, que nós não somos assim muitas vezes. Nós contradizemos esta primeira leitura até armados em sábios. Há um ditado da sabedoria popular que diz que quem não se sente... Vocês sabem o ditado. Como é que diz o ditado? Quem não se sente, não é filho. Hoje, o que é que a gente quer dizer com isto? Se te fazem mal, tens que o acertar. Se te pregaram alguma, ele te espera para a descida, ele cabe inteiro. Ai, quando ele vier, vai levar tantas que ele nem sabe onde é. Mas isso é a nossa mentalidade. Mas não é o que diz a palavra de Deus. Deus não quer que a gente se vingue. Deus não quer que a gente passe a fatura. Deus não quer que a gente pare com o mal, recebemos. Esse é o primeiro pensamento. Não bastando isto, depois vem o Evangelho, que traz três ondas avassaladoras para limparem o nosso coração. A primeira onda tem mandatos expressivos, imperativos. E esses mandatos imperativos da primeira onda que aqui aparece é amai os vossos inimigos. Fazei bem aos que vos odeiam, abençoai os que vos amaldiçoam, orai por aqueles que vos injuriam. A quem te bater uma face, dá-lhe a outra. A quem te roubar a capa, dá-lhe a túnica. Isto é terrível no Oriente, sabem? Sabem que no Oriente, nós aqui já nos queixamos que o calor está a subir e quando é no verão, nós não aguentamos muita roupa no corpo. No Oriente, as temperaturas andam lá para os 40, 50 graus, 30 e muitos, 40, 50. Eles não têm 18, nem 8, nem 2, nem negativos. Ora, o que é que eles vestem? Duas pecitas de roupa. Agora, imaginai o que significa dar a capa e a túnica. Fica um cu à paia-tão. Pois é, mesmo nesta radicalidade que está a falar no Evangelho, se vos levarem a capa, dá-lhe a túnica também. Tudo, sem exclusão, absolutamente. Esta é a primeira onda fortíssima que vem de Deus para nós, para limpar o nosso coração. Ama a todos, nem que sejam os inimigos, faz o bem, nem que seja a quem te faça mal, sendo um pai. É assim que acontece connosco. Alguém dizia, a tua família é boa, já tiveste partidas? Se tiveste partidas e não nos armaste, não é porque a tua família é muito boa. Por uma leira, por um marco, por um bocado de água, e vai foicinha, vai sachona, vai comer a mão. Primeira onda é esta, faz o bem mesmo aos teus inimigos, dá, deixa lá, não importa que o teu coração esteja em paz. Depois vem a segunda onda para nos limpar, e a segunda onda é da desproporcionalidade, empresta, mesmo que saibas que se é bom, mesmo que saibas que os outros não são bons, faz tudo bem mesmo que os outros te façam mal. Temos que aceitar esta desproporção. Temos que aceitar esta injustiça, estando nós sempre do lado daqueles que emprestam, daqueles que se entregam, daqueles que amam, sem estarem com cola nas mãos, à espera que os outros venham por tudo aqui. Depois vem uma terceira onda para nos limpar de todo o coração. Como o Pai é misericordioso, sendo vós misericordiosos também com os outros. E esta misericórdia depois há até algumas traduções. Uma possível, não condeneis ninguém, porque vós também não estáis a ser condenados. Outra versão possível da misericórdia, não julgues os outros, tu também não gostas que te julguem a ti. E olhai lá, na medida em que vós julgardes, assim ireis a ser julgados por ele. É
é assim como este Evangelho, para nos meter às vezes um bocado de juízo na cabeça, porque nós temos cá uma pressinha tremenda para julgar os outros. Meus caros, que limpeza ao coração de Deus nos pega. Às vezes ouço assim a gente a dizer com aquele orgulho de que pega lá que já vai. Cá se fazem? Naquela entrada, querem dizer comigo? Cá se fazem? E nós pomos uma satisfação tremenda porque aquela alguém nos fez mal, a vida estava a castigar, cá se faz, e nós todos contentes por estar. Ai meu Deus, que Evangelho não é nada disto. Evangelho não é isto. Evangelho não é isto. Temos que chegar ao homem novo, ao homem espiritual. Não ao Adão do instinto rasteiro, mesquinho, violento, agressivo, ciumento, orgulhoso. Esse é o Adão terreno. Temos que chegar, na segunda leitura, ao Adão espiritual. Esse está no outro patamar, está no outro nível. Esse imita aquilo que Deus quer. Vamos continuar a nossa celebração. Vindo a Deus, dá-me um coração rancoroso. Não arame farpado para o nosso coração bem virado. Vamos pedir a Deus um coração tranquilo, pacífico, amoroso para Deus e para com os outros. E a dor do céu, todas as coisas visíveis e invisíveis, em nosso
unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações alados. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. O Senhor vai sempre nos inverno ao mesmo tempo. É verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dá-nos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Compassivos e graves com os dos homens, dignou-se para sempre a Virgem Maria. Com a sua mão na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos e os arcanjos, todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Tornei-a perfeita e equilibrada em comunhão com o Papa Francisco,
e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e amigos, Pedro de Massa, Maria Costa, São Pedro Alves de Massa, e dos chacariais conhecidos de Maria Beatriz Mar. E doemos na vossa misericórdia, partiram já deste mundo, admitidos a todos, na luz da vossa presença. E a misericórdia de nós, dai-nos a graça de participar da vida eterna. Ó Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora do Salvador, que dá-nos graças. Os santos apóstolos, São Pedro e todos os santos, desde o princípio do mundo, viveram a nossa amizade, para cantarmos vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho.
vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Agradeço a Deus Maria todo o empenho para que estas almas fossem possíveis. Em breve teremos a inauguração da vida, como sabemos, ainda falta a falar de trânsito, acabar com os turismo. E falta pôr de pé a primitiva imagem de Nossa Senhora, que é um compromisso que ainda desta mesa está terminado com os sonhos. Essa imagem exterior de Nossa Senhora está a ficar para nós. Em breve teremos notícias. Vamos com o hotel, outra vez uniforme, 150 anos de idade. Em breve teremos essa alegria também aqui no Santo, se Deus quiser. Agora vamos para casa com o coração limpo e um espelho. Em relação à esposa, ao filho, toda a gente. Modos, recolhos, crianças, nada. E os adoram para dar um filho tão bom. Boa semana. Vamos todos em paz e que o Senhor nos acompanhe.